Espetacular. A galera faz fome. Qual o nome do senhor mesmo? José Francisco. Rapaz, é cheira pra caralho. Cheira, que bosta. É mesmo. E assim vai. É... Obrigado. Aí corta. Então, você cocô de novo goiá aí, ó. Aí, viu? Já vi os três. Sim, vizinho, pô. Só que as velhas. É a luz. É, fora cuspida da tela. É a luz, modelo. Valeu, Soike. Essa gruta é surreal. Porra. Oi? Essa gruta é surreal.
a realidade. Expectativa versus realidade. Caralho. Resistente a as intempéries. Líquido no casco. No caco. Caraca. Queria mostrar toda a... Circuito das águas completo. Ó, naquele rufo ao centro. Venham todos! É uma moleza! Fazer trilha, pô! Vencemos o circuito das águas! Uhul. Próximo agora, janela do céu!